O rapaz de 23 anos, preso na tarde de terça-feira, por suspeita de tentativa de homicídio, contou à polícia que o crime foi motivado por uma dívida de drogas. Para não pagar o que devia, durante uma briga, ele deu três facadas na vítima. Quem foi que deu os golpes de faca nela? Né, foi, foi você. Foi com as golpes de faca. Dois mais um. De acordo com a PM, além do preso, Outros dois são suspeitos de terem ajudado na ação. Eles ainda não foram encontrados. Todos são moradores de rua da região central de Goiânia. Apesar de preso, o autor também sofreu um golpe de faca, dias depois, e ainda estava ferido no braço, no momento em que foi detido. De acordo com a PM, o primeiro morador em situação de rua que havia sido agredido, sofrido uma tentativa de homicídio, foi internado, ficou no hospital por algum tempo e saiu três dias depois. Ele chegou a procurar a polícia para denunciar o que tinha acontecido, mas decidiu fazer justiça com as próprias mãos. E aí foi nesse momento que ele saiu à caça dos outros moradores para. Tentar fazer com eles o que haviam tentado contra ele. Assim que ele saiu do hospital, ele procurou a Polícia Militar, relatou quem teria sido esses três autores né, que teriam atentado contra a sua vida. E depois de relatar para a Polícia Militar, ele iniciou né, a busca pelos, pelos autores da, da agressão contra ele e encontrou um desses autores. E aí, nesse momento, ele des desferiu né, golpes de faca contra esse indivíduo. Segundo a polícia. Todos os envolvidos já têm passagens. Conforme a PM, boa parte dos moradores em situação de rua têm antecedentes criminais e continuam praticando delitos, como roubos e furtos. Brigas como essas são comuns na região. A maioria da, das desavenças né, que, eles, que eles têm entre eles é relacionada ou ao consumo de drogas ou ao consumo de bebida alcoólica.